Oi, meus amores! Hoje eu vim ensinar como fazer slime, tá? Antes, deixa o like, se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo novo e compartilhe pros amiguinhos. Eu vim fazer esse vídeo pra vocês, porque eu sei que vocês gostam desse tipo de conteúdo, né? E essa slime não vai reutilizar nem bicarbonato de sódio, nem papel higiênico, nem pasta, nem água buricata e nem corante. Você só vai usar apenas cola, detergente, creme corporal e um pinguinho de sal, o tanto que você quiser. Então, bora começar esse vídeo, né? Antes de nada. Pronto, gente. Então, a cola eu já coloquei aqui um pouquinho, tá, gente? Porque essa cola é da minha irmã, então não quero que eu gaste todo. Então, bora lá. Vou começar, vocês vão começar colocando a cola, o tanto que vocês quiserem, que eu já coloquei. E vão colocar bem pouquinho detergente, tá, gente? Porque senão não pega o ponto certo. Pode ser qualquer marca de detergente, qualquer cor. Daí você vai mexer bastante, né? Bastante. Pra dar uma coisa mais, né? Mais rápida. Vai mexer. Você vai mexer bastante. Pronto. E ele já vai ficar tipo com essa consistência. Você gasta bem muito detergente, né? Tá? Assim. Desculpa o barulho. E agora vai usar bem pouquinho de creme corporal. Pode ser de qualquer cor. E, gente, eu não quero gastar muito as minhas coisas. Então, por isso que eu tô colocando bem pouquinho, tá? Na verdade, a cola não é minha. É da minha irmã. Então, ó, gente, ele já vai ficando mais duro quando você coloca o creme da pele, tá? Ele já vai ficando mais duro porque a consistência dele já dá mais uma ajuda, ó. Vocês podem ver que tá molinho, mas tá duro ao mesmo tempo. Se fosse a cola, ela estaria muito mais mole. Ó, gente, vocês usam qualquer marca também já de cola, de tudo mais, ó. E daí, agora eu vou colocar... Eita, gente, tá um pouco, viu? Sobrou aqui um pouquinho de creme que tava na ponta. Então, eu vou reaproveitar, né, aqui na massa, na coisa. E, gente, depois que eu mexer, eu volto com vocês. Já, meus amores, eu mexi bastante. Meu, parece que eu não vi. Mexi bastante. E agora eu vou colocar mais um pouquinho do creme, tá? Mais um pouquinho pra ele pegar um pouquinho da cor, entendeu? E pra ficar cheiroso também a slime. Olha, tá pegando uma cor de pele. Tô gostando. Então, tô mexendo, tá, gente? Ó, mexe bem pouquinho, só pra espalhar mesmo, que a gente já mexeu muito. E agora, depois de você mexer, você vai colocar em pouquinho sal, tá, gente? Em pouquinho, porque senão ele vai... Vocês perceberam que eu mudei de canto, né? Tá. E você vai colocando em pouquinho, porque senão ele vai... como se diz? Muito evoluindo, entendeu? Então é melhor vocês colocando em pouquinho, porque senão não fica bom. Tá? Então vocês vão colocando e mexendo. Colocando e mexendo. Depende do tanto de cola que você colocou, tá? Se você colocou toda, você coloca mais ou menos uma xícara e meia, tá? E você vai colocando em pouquinho, como eu disse a vocês, né? E ainda tem muito aqui, ó, que eu tô colocando em pouquinho. Só pra dar certo mesmo.
Um pouquinho, porque senão já era, né, gente? Já era tudo. Ó, gente. Eu vou parando pra colocar, né, pozinho. Que no caso é o sal. E se precisar mais, vocês vão pegando mais, tá? O meu, eu acho que eu peguei o tanto certo. Porque já tá dando um ativador bem, né, ó. Ó, gente, como tá mais duro. Entendeu? Vocês podem, ó. E eu não coloquei nada quando pausei, tá, gente? Eu não coloquei nada. E vou colocar mais um pouquinho. Não coloquei nada, gente. Eu juro pra vocês, não coloquei nada. Ó, gente, tá dando um ativado mais lento. Mas eu acho que tem que pegar mais, gente. Porque ainda só tem um pouquinho e ainda falta colocar bastante ativador ainda. Ó, gente, coloquei, já acabou todo. E não sei se esse vai pegar a consistência toda. Ó, gente. Já tá ficando uma consistência bem massa. Tá, já tá ficando bem bonitinho. Então eu vou pausar pra poder pegar mais sal. Gente, peguei logo cheio, ó. Como tá cheio. Peguei logo cheio, né? Então, vocês tem que dar uma coisa mais reflete. Então, vou estar colocando aqui, mas é pra vocês colocar com cuidado, tá? Pra não dar nada errado. E, gente, olha como ele fica, que delícia. Ele fica uma coisa bem esperável. Ó. Entendeu? Ele fica... Peraí, gente. Se... Pera, meu Deus. Ó. Jesus, deixa aqui. Aqui, ó, gente, como ele fica. Ele fica bem molinho, mas parece que tá duro. Mas ele fica bem molinho, tá, gente? Tô fazendo essa cara aí porque tem alguns que tá durinho. Entendeu, gente? Mas, se você gostar desse tipo de vídeo, deixa o like, porque não vai ficar duro a slime. Não fica, não. De jeito nenhum. E é isso, gente. Beijo, amo vocês. Ó, gente. Ó, tá vendo? Que estica. Então é isso. Samara, pausa aqui, por favor. Gente, eu pedi pra minha prima pausar, porque senão...